Rico, lanchando no aeroporto. Eu quero 2 sanduíches de peito de peru com queijo e tomate seco, um suco de laranja pra mim, um chocolate quente pro meu filho e 2 tortas. Ok. Deu R$ 120, senhora. Senhora, o troco? Pobre, lanchando no aeroporto. Meu filho, me dê 2 pão de queijo e um café. Aqui, senhora. Só isso, moço? Tem um café duplo, a senhora quer? Eu não quero duplo não, meu filho. Eu quero que você enche esse copo. Obrigado. E tu, Inácio, quer o que pra beber? Eu quero um todinho. Quanto é esse todinho, moço? É R$ 15, senhora. R$ 15? E o copo de leite é quanto? É R$ 5. Pois me dê um copo de leite. Toma, Inácio.